Milton, também tem Chique em Choque. Vem cá malhar com os fortes, que ainda não são fortes, mas logo ficarão. O que eu estou filmando é o antes. Agora é malhar! Gente, tem alguma coisa estranha acontecendo, hein? Eu tô me sentindo bem! Estranho? Bora! 5, 6, 7, 8! Me acompanha! Acompanho! Acompanho! Proibidor, proibidor, depois do chão atrapalha a senhora. Proibidor, proibidor, ela não avança mais safadona. Ai, Bruno, o que que tem em você? Não sei, não sei, tô me sentindo proibidona. Vamos malhar! Olha que eu tô piscando! Gente, eu nunca tinha reparado que vocês são todos gatos. E gatas! Ai, que estranho. Ai, estranho o que tá acontecendo aqui. Uma perguntinha! Pergunta! Onde é que você pegou essas garrafinhas? Comprei tudo, ó! Que bom, Kelly! Mas depois eu coloquei lá na geladeira da cantina pra gelar um pouquinho e trouxe pra cá pra gente tomar! Ah, não! Eu coloquei o Milton Shake na garrafinha do Shake and Shock que tava lá na geladeira! Ah, então quer dizer que a gente tomou o Milton Shake? O que é que tinha lá dentro? Ai, gente, nada demais! Leite, ovo, uma bala de menta... Ai, então até que não é uma coisa tão grave assim, né? Ah, também tinha os remedinhos da doutora Márcia! Doutora Márcia? Um pouquinho só disso? Um frasco inteiro! Um frasco inteiro! Eita! O quê? Os meus remédios são todos vencidos! Ah, e agora? E não é possível que a gente enlouqueça tanto! Claramente foi uma fala precipitada. Quanto tempo a gente tá nesse movimento? Ai, não deve ter muito